20 idosos de São Vicente participaram hoje numa tarde de beleza e convívio da qual fazia parte uma passagem de modelos. A iniciativa juntou o Corpo Nacional dos Voluntários, a Cruz Vermelha de São Vicente, a CAT, a Associação A Ponte, e visa promover um envelhecimento ativo e saudável e sensibilizar as famílias para proporcionar mais qualidade de vida aos seus idosos. Chegaram por volta do meio-dia ao salão de cabeleireiro do Ponto d'Água, depois de maquiados, cabelos arranjados e alguns ensaios de como andar numa passarela, começaram a desfilar para um público também ele, composto na maioria por idosos. A ideia é mesmo esta. Trabalhar a autoestima, trabalhar também na valorização e também transmitir a ideia que ser idoso, a pessoa não quer dizer que tem que ficar em casa, sem conviver, também fomentar aquela parte da imagem, não é? Não pode ter essa idade que tem que descuidar da imagem. E mesmo tendo sempre para isso, pisdá, principalmente idosos, porque modo besoto é uns senhores já de idade e cheio de força e que mais ter para pessoas das mais uma força. Peixe. E ele é do Benfica, viva Benfica! Me a sentir mais nova que em ti, 15 anos. Formidável, encantado da vida. Nunca tive um dia tão alegre como hoje. E como é que você hoje você passar na passarela? Fantástico, muito bonito. Me senti mais novo? Muito mais novo, tive quase uns 20 anos para trás. Prato preferido, salada, sopa, gostar de passear. A boa disposição reinou nesta tarde de beleza e convívio, a qual nós também não escapamos. Quanto ano você tem? 91, mas 7 meses. Se me dá sabe, como se a filha me está a fazer sabe, a mim tão fluido peça. Me encontra assim, não tem como uma queixada. Me senti mais novo, tio. Passei-me agora como te renovar. A idade não está no corpo e nem na mente, como mostram as personagens que fizeram a passagem de modelo em São Vicente, num dia autêntico e bem diferente.